Então hoje nós temos a oportunidade de vir aqui à casa do grande jogador, o ex-jogador do Santos Futebol Clube, o Dalmo. Estou muito emocionado por esse momento. E nós fizemos, né, um presente para ele, né? Um pequeno presente por tudo que ele proporcionou ao nosso Santos Futebol Clube. Que é uma placa. Nossa, gente. Olha que lindo. Tem os seguintes dizeres: ao eterno ídolo Dalmo Gaspar, um agradecimento tão grande quanto a sua coragem de marcar o gol mais importante da história do Santos Futebol Clube, dos amigos Alex Santos, Edmar Júnior e Wesley Miranda. Olha, Dalmo, que linda! Segura a placa! Segura a placa! Você! Isso é uma singela homenagem aí por tudo o que o senhor fez lá pelo nosso Santos, por ter honrado aquele manto sagrado. Nada. Jogado na lateral esquerda, lateral direita quando necessário. Joguei em todas as posições do meio da defesa. Foram 369 jogos, marcando 4 gols de 1957 a 64. Isso! Ciclopédia Santista. Eu marcava o gol mesmo, eu bati a pênalti aqui no Paulista. Eu bati a pênalti no Guarani. Aí depois...